Galera, vou fazer vídeo hoje da Viva Negra, tá? Ela foi criada por Stanley Donhank, Don Rico, Don Rank também, mas só foi Tales of Suspense, que são os criadores de Abil, de 1164, então ela vai surgir, tá? Como personagem, ela vai nascer na Rússia, né? Meio mais conhecida da Viva Negra, né? É uma gente russa, treinada como espião, artista marcial, criador de elite, equipada com arsenal de armamento de alta tecnologia, incluindo um par de armas de alienígena montado no seu punho. Habilidade de bordeiro da viúva. Ela não usa fantasia todas as minhas aparições. Na roupa de noites. E um véu. Uma nova acabou se desertando para os Estados Unidos com motivos que incluem seu amor, com super-herói e o restante criminoso que se tornou um herói, o Gavião Arqueiro, né? A minha dica sobre a infância vem do Ivan Petrovski, que é apresentado com seu motorista de meia-idade, confundente das equipes eventos da década de 70. Um da Médico Dark, que recebeu a custódia da pequena Natasha, bom, é que morreu depois da batalha do Stein, né? No outono de 82, ela sentiu como ele se mantinha via uma órfã como parte de tudo, ela acabou sendo danada como espiã da União Soviética. Tudo bem que é uma rádio mais de puro, 41. Peter Fischer vai ajudar o Capitão América e o Wanda de Logan. Mais tarde, ele subiu a agente canadense e conhecia a Wolverine, né? Ele se tratava de Natasha dos nazistas. Mãe e o Jair contaram as palestras que ela foi criada desde a infância, subiu o programa da Viva Negra. Não apenas por Ivan, eu vou para o departamento X, com outras jovens órfãs. Ela sofreu uma nova cebola, foi treinada em combate à espionagem na instalação secreta da Vermelha. Lá é animada biotecnologicamente e psicologicamente, conhece uma justificativa para sua vida e comunidade de um jovem. Se ela teve algum amigo soldado invernal, se você até tiver um bom ver romance. Cada viva negra tem mais sós, então. Ela ganhou de solidariedade, descobriu isso que nem o fato que nunca foi como ela acreditava, uma banainha. Estava ativa, a KGB arranjou o casamento dela e o Alexei Sadaskov, que é o guardião vermelho, tá? Vai ser o guardião vermelho, tá? Decidiu se formar em seu novo agente. E ela vai ser ele é informado que não pode mais ter contato com sua esposa. Então, ele morreu e nada com a agência que é separadamente. Depois, ela vai ajudar o Brock Stukifer, lançado por seu antrofânico, por desertar a União Soviética. Também ela vai se voltar no dos Stark, tá? Então, e ela vai confrontar o Homem de Ferro e. Ela vai matar Dukifrin no processo usando uma pistola de luz mental estável, Roma 9. O estádio encontrou o Gavião Arqueiro e coloca o Condomo de Ferro, e o estádio ajudou o Gavião Arqueiro a lutar com o Condomo de Ferro. Então, obviamente, que o Gavião ajudasse a destruir o Homem de Ferro, do Blancas conseguiu, mas quando viu a Negra foi ferida, recuou para colocar em segurança, o tipo do Roma 9 estava tentando desertar na União Soviética, e se apaixonou por ele. Foi que a sensualidade ao país, quando seus empregados descobriram a verdade, a KGB matou a Tirso. No hospital, convencendo o Gavião que ia seguir em frente à busca da intenção aos Vingadores. Se gostou e fez uma lavagem cerebral de novo e com espadachim. Meu homem poderoso, né? Que gostem. Ela lutou contra os Vingadores, também distribuiu toda essa lavagem, né? Desertou com sucesso. Mais tarde, ela vai ter aventuras com o Gavião. Por um momento, obviamente, se fosse juntar os jogadores com uma menina fantasiada. Depois ela vai entrar, tá? Ela vai participar de uma missão secreta da Shield, a China, pro Nick Fury. É interessante comentar isso, que ela vai Liu Daniels, e observou um estudo cultural em 71, tá? Depois ela vai participar dos campeões, tá? É um grupo dos campeões, é. Depois dela, o fantasma, Hércules, né? O Hércules da Marvel, sabe? O Hércules e o Anjo. E o Homem de Gelo. É interessante que esse grupo dos campeões, tá? Eles retornaram em 2016, 17.
acho que foi 2018, acho que até 2019 a época. Voltou, mas aí depois ela vai voltar, né? Depois a gente vai ter. Então, aqui, ela vai abusar a família do Demolidor. Que ela já recebeu de Cristo, quando ele está subindo de drogas secretamente. Depois de morrer protegendo a criança, ela se reconcilia com o Doc, vendo que ainda ama. Cheio de raiva para se meter com ela. Depois ela vai ser desaviada pela NP Nova, que é a irmã dela, né? Depois da Guerra Civil, vai se tornar parte da apoiadora da Lei dos Registros Superiores. Então ela vai participar do time do Homem de Ferro. Depois ela vai participar da Eórica, né? Recrutada por Nova Liberação de 2002. Ela viaja para Dubai. Sua nova companhia de equipe, Valkyria. Então vocês sabem a Valkyria do Thor? Essa aqui acho que é outra Valkyria, né? É de fato perigoso que a Bessa não estuda. Então a Bessa então estuda. E parece. Tanto que aparece um primo distante da guerra da Gola de Serpente. Na história. O Cooperia, ela encontrou o colônia do descendente dela mesma, com o Futuro Prince, que ela resgata a tráfica de armas. Depois ela vai ter algumas histórias, né? Como Tremendo, Guerra Secreta também, que ela vai participar, Império Secreto, clone, ela deve ter um clone, tá? Desse contato aqui. Ela vai ter poderes, habilidades, tá? Então ela vai ter arte A2 especialista, domínio de várias armas, mestre em artes marciais, competente corpo a corpo, envelhecimento retardado, sistema imunológico animado, imunizador, perigoso, tático, especialista, espião, especialista, equipamento através de manoplas, transmissão de rádio, pelador de gás, lacrimogênio, gancho, cada eliminado, explosivos de teaser. O domínio dela vai aparecer na animação. Ela ia aparecer, tá, em uma proposta da saída do domínio do 75. Pro Ang Brooker. Só que a série nunca passou do estágio de desenvolvimento, pois nenhum estúdio aceitaria o projeto, né? É a Viúva Negra ser. Ah, Ben Quarters. Não. Esse cara é esse demolidor. Vai ser daí em The Marvel Super Heroes, tem esse Marvel Super Heroes Squad Show. O livro 2 de hoje, mais ou menos até. Esse na animação ela tem um sotaque meio russo. Armin, a Merge Adventures, Avengers Assemble, Lego Marvel Super Heroes, Max of Return, Ultimate Spider-Man, a gente cartela vai aparecer como uma precursora da Viva Negra, vai aparecer. O Leviathan, Lego Marvel Super Heroes, Avengers Adventure, Homem-Aranha, Lego Marvel Super Heroes, Black Panther, Marvel Super Avengers, Disney, enfim. E claro, né? Já tem o filme da Lionsgate, que vai ser o Ultimate Avengers, né? Ultimate Avengers 1 e 2. Aí depois ele vai ter esse universo. Ele vai ter também o Justiceiro e Viva Negra e Arquivo Confidencial. Acho que é isso. E é claro, o MCU, né? Pelo Scott Johansson. Ela apareceu em 2010 pelo Homem de Ferro 2. Isso, né? Homem de Ferro 2, né? Foi. 2010, é. Depois em Vingador 2. Depois em Capitão América, Soldado Invernal. Depois em Ed Ultron, Capitão América Civil. Guerra Infinita. Ela vai participar do especial do nosso enquete da Capitão Marvel, Vingadores Ultimato. Claro, ela teve o próprio filme dela em Black Widow. Mas pena que a gente não sabe se ela vai voltar. Porque ela morreu em Ultimato, né? Aí, como eu falei, a Avengers Confidencial, Black Widow e Punisher. Também vai aparecer em Iron Man, House of Technology. As duas animações são em anime, tá? Um anime, são animes. Já em videogames, apareceu em Punisher 2004, Marvel Ultimate Alliance, Man at the Sombras, Marvel Ultimate Alliance 2, Homem de Ferro 2, Marvel Zombie Squad, Marvel Zombie Stick Force, Marvel Zombie Squad Online, Facebook Marvel Alliance, Marvel Ultimate Marvel Capcom, Marvel College of Champions, Marvel Spot of Ritter, Marvel Heroes, Lego Marvel Super Heroes, Disney Infinity Marvel Super Heroes, Disney Infinity 3.0, Marvel Plus Classic, Marvel Infinite, Lego Marvel Avengers, Marvel
Lego Marvel Super Heroes 2, né? Capcom, Marvel vs. Capcom Infinity, Marvel Ultimate Alliance 3, pelo 2020, né? Marvel Future Revelation, Platinum Battle Royale, né? Também vai aparecer, também vai ter. Figura de stand, vai ter. Figura de ação stand, vai ter bastante, tá? Vamos ter como a. Esqueci o nome dela. A Funko Pop tá, vai lançar a edição. Bem aparecendo, tá? Azul, é, inclusive do Marvel, acho que o Marvel 80 anos, ai, calma, e a gente tá Rio Series, Hasbro, Marvel Legends, lançar as coisas do filme, né, do MCU, e, acho que ontem, foi lançado, chegou a nova, não, é isso, Marvel Select, né, isso, galera, deixa o like, se inscreve no canal, o sininho, se ficar com 2 minutos aí, some. Ah, teve Marvel Vintage, né? Que tá bem difícil de achar esse Marvel Vintage dela. Essa Wave. E essa figura de 2020. Teve o Wave do filme, né? Sendo o Capitão América que eu queria. Mas também difícil de achar. Com ela na embalagem. Igual essa buff. Olha. Tá aí, fiz. Foco Pop. Foco Pop tá mais pra frente, tá? Tchau.